Fala galera, firmeza, Chapax aqui trazendo mais vídeo. Bom, galera, trazendo pra vocês novamente MX Bikes. Então vai deixando aquele like pra tá fortalecendo e compartilha com seus amigos, galera. Galera, é o seguinte, mano, quer dinheiro fácil aí assistindo vídeo legal, mano? É só você clicar no primeiro link da descrição aqui, que é o Kawaii. Cria sua continha lá, fechou? Utiliza meu código que está logo embaixo. Vai fortalecer muita gente e você vai estar podendo ganhar dinheiro assistindo vídeo, como eu sempre estou fazendo, beleza, galera? Aproveita e segue no meu canal lá, que é o Chapax. Tem vários vídeos de MX Bikes pra vocês lá, fechou? Então, galera, é o seguinte, estou com a RDzinha 135 aqui, né, mano? Faz tempo que eu não dou um peãozinho que essas motinhas mais fracas. Eu dei um salve no meu filho, que é o Chimpinha, e falei: ô Chimpinha, quer dar um peãozão lá na cidadezinha, mano? Ele falou: não, vambora, pai. Aí ele foi lá e pegou uma bisola, tá ligado? Emprestado aqui do Thiago, e eu acho que o Thiago trouxe ele aqui, tá ligado? Então o que a gente vai fazer? Vamos trombar ele ali na frente, vamos dar uma acelerada, ver se o Chimpinha tá aprendendo a dar grau com a bisinha, né, mano? Que aqui é o melhor lugar pra dar grau, galera. Aqui é top demais, mano, ó. Vai vendo, ó. Toma, ó. Só o tapa, filho, só o tapinho, ó. Ai, ai, segura. Nossa, foi um tapa na orelha mesmo. Levou um capote. Eita, apanhou o bicho pegando. Ah, não, mano. Eu sou profissional, galera. Vocês viram? Não caí, pai. Rodeei tudo ali, levei um capote, mas não soltei a moto, pai. Que tem que ser desse jeito, tá ligado? O bagulho é louco, mano. Ó, a segundinha. Pezinho no banco. Tira a mão. Cê é louco, mano. Vai vendo, ó. Um raspão, galera, ó. Ó. Nossa, raspei até as costas agora, você tá louco, velho. Mas a gente tá aprendendo, né, mano? Tô aprendendo a mandar uns grauzinhos de novo com a RD, porque eu tava acostumado só com Ron, XJ, MT-09, Hornetão, então, tá ligado? É embaçado. Ó, eles aí, ó. Caralho, Thiagão veio logo de melão, fi. Vai, Thiagão! Vai, pega no meu melão. E aí, Chimpinha? Na paz, Chimpinha. O Chimpinha tá até em choque, final que vem aqui pro Rodograu, né, Chimpinha? Tá ligado, né, tá ligado. Mano? E aí, tá aprendendo a dar uns grauzinhos, Chimpinha? Tô dominando tudo, mano. Tu não tá ligado. Ah, essa eu quero ver. Mas, ó, o seguinte. Antes da gente mandar os grauzão louco, vamos postar um racha nós três, que nós tá com as fraquinhas aqui, tá ligado, né, tio? Demorou. Partiu, então. Segue aí. Vamos ali pro Rodograu, mano. Caralho, tiozão, cê é louco. Olha o Chimpinha aí, quase caindo. Eita, travei aqui. Aí, vai seguir reto aí, ô Chimpinha. Chega aí, chega aí. Cuidado pra não cair, Chimpinha. Ó, Chimpinha com a mochila de entregador. Ó o Thiagão com o melão ali, ó. Ó a lombadinha aqui, ó. Eita, mano. Nossa. O Chimpinha quase levou o capote, velho. Toma. Vambora, Chimpinha. Cuidado pra não cair, meu irmão. Olha o melão, velho. Esse melão com motorzão de estrada aí é embaçado, galera. Ó, pode ir. Olha o barulho do bagulho, tio. O escapamentão Dory. O Chimpinha já tá com um bizinho original, né, mano? Tá com o escapamentinho originês. Só tá sem filtro ali na bisola. Só fazer um barulhinho, tá ligado? Aí, ó, vamos parear aqui certinho aqui, ó. Chega aí, Chimpinha. Tá procurando o freio. Vai dar merda, fica vendo o Chimpinha não conseguindo frear lá no finalzinho, batendo de frente com a parede. Ó, Chimpinha. Ó, aí sim. Vamos lá, Chimpinha, quero ver se ele vai vencer essa daqui, hein, meu irmão. Cadê o Tirrasgo? Vai, meu irmão. Atrás, meu parceiro. Então vai, vambora, hein. Conta aí, vai. Um, dois, três e já. Ó, o bagulho tá indo, galera. Mandando marcha. Ó, o Chimpinha ficou pra trás. Pegando o bagulho do Thiago aqui, ó, passando a milhão. Derrubando o Thiago. Porque nós é assim, galera. Nós tem que ter nossas manhas, tá ligado? Pra nós tá bem. Pra nós poder vencer, tá ligado? O Thiagão veio ali pra querer passar. Já logo fechei ele aqui, ó. E pau! Mandando aqui em G. Manda um grauzão de quinta aqui pra vocês verem, ó. Ixi, não vai saber que tá ficando chegando no finalzinho. Essa eu quero ver o Chimpinha freando, ó. Ó o Chimpinha. Ó o Chimpinha. Nossa, gente. O Chimpinha sumiu, viado. Chipinha foi lá pra casa do Chupingole, meu irmão. Rapaz, meu irmão, você não... você viu que eu fiz com o Thiago, Chipinha? Mano, tu me ajudou muito, você não tá ligado. Aí, ó, viu? Tá vendo? O pai tem que ajudar o filho, você tá ligado, né, mano? Aquele jeito, né? Olha, olha ele chegando, ó, cuidado que vai bater em nós. Sai daí, meu irmão. Olha ele vindo a milhão aí. Taca a marcha, mano. Rapaz, meu irmão, ó. Você é louco. Ó, seguinte, chega aí, ô Chipinha. Caralho, Thiago deve tá brabão comigo, meu irmão. Olha ele vindo aí, ó. E aí, Thiago, beleza, na moral, mano? Hein, mano? E aí, beleza? Ah, na moral, tio, não valeu, você tá ligado, né? Tá ligado, nada. Valeu, ó, é o seguinte, vou mandar mais uma aqui, mais acelero, depois nós vamos treinar e empinar lá embaixo, beleza? Demorou. Então vai. Então vai, vambora, conta aí, rapaz. Um, dois, três e foi. Eita! Ih, Chip, já caiu. Ó, acelera. Ó, o Chip ficou lá pra trás, ó. Ó o Thiagão vindo aqui, ó. Tá olhando pra trás pra poder me fechar aqui, Chimpinha, olha. Tchau, mano.
Tchau, obrigado, Thiagão. O bagulho aqui é louco mesmo, pai. Leva, passa milhão naquele pique e não muda nada, tio. Esquece. Toma, de novo aqui, ó. Pã, pã, pã. De novo aí, ó. De quartinha. Raspão, será que vai dar? Ó, ó, ó. Na subida é embaçada mandar um raspão, né, velho? Ó, raspei. Agora foi, tiozão. Esperar ele subir ali, que não vai na parte de baixo ali perto do posto do chão pra não mandar uns graus, tá ligado, mano? Ó, ó, o Thiagão conseguiu chegar em segundo ainda. Vai, meu irmão. E aí, o que aconteceu ali, Chipinha? Mano, que doideira, cara. Na moral, ele passou no final, hein? Caramba. Na moral, hein, Chipinha, não fala nada pra você não, mano. E aí, vamos lá na parte de baixo lá. Chega, chega aí, vamos lá treinar uns graus aí. Quero ver se o Chipinha tá manjando, rapaz. Ó, galera. Só no pet aqui, ó. Toma, devagarzinho aqui, ó. Nossa senhora, mano. A roda saiu até do chão, não consegui frear, mano. Você é louco, esquece. Ó o Chipinha alemão capote ali atrás, ó. Thiagão tá vindo aí. Chega aí, Chipinha. Vamos lá. Tem uma vinidinha ali da hora, velho, tá ligado? Passar uma lombada aqui, ó. Passar uma lombada no grau, hein, ó. Ó, ó, ó. Ah, tá ligado. Ih, ó, o Thiago caiu. O Chipinha conseguiu passar. Manda um grau monstro aqui, ó. Toma, tira a mão. Freia. Cê é louco, treinado aqui. Vamos subir aqui, galera, que essa parte aqui é mó da hora. Ela é uma subida muito legal, tá ligado? Bem uma subidona mesmo, depois ela vira uma descidona legal também, tá ligado? Chipinha passando daquele jeito. Vamos esperar o Chipinha colar aqui, que eu quero ver ele mandar nos grauzinhos, né? Ver se ele tá aprendendo. Ah, meu irmão. Ó o Chipinha vindo ali, ó. Vai, Chipinha, manda um grau aí, tio. Ó, ó, ó. Ai, já tá mandando pé no banco, Chipinha. Tá brabo mesmo, hein? Ó. Ó, tirou a mão. Subiu, Nai. Então vai, vamos ver se consegue. Ó, mandou. Tá indo, hein, tá indo. Tá mandando, hein. Então vai, manda mandando aí. Ó, mandou mandando, ó. Ó, pra pô, pro Chimpinha que tá, sempre foi acostumado com motinha pequenininha, agora tá com as grandonas aí, mano, tá manjando, hein. Vai, decidão, hein, vamos ver. Vamos ver o Thiago agora... mandando com o Emelon ali também. Deixa eu acelerar aqui perto do Chimpinha ali, velho. Aí. Vambora, rapaz. Ó. Ó, tá mandando, tio. Ó, mandou, mandou. Nossa, freou bonito, hein. Freou bonito demais. Agora não freou mais não, agora caiu. Toma. Você é louco, tio. Toma aqui, eita, não deu muito certo aqui não. Vamos ver o Thiagão mandando um grauzão agora, tá ligado, mano? Espera a gente fazer a curvinha aqui. Vai, Thiago, quero ver você, meu irmão. E depois nós vamos mandar um acelero no decidão, tá ligado? Ali vai ser embaçado, vai ter que ter controle, filho. Ó, o Thiagão deitando a brabinha, tio. Bora lá, gente. Vai, meu irmão. A RD é muito forte, mano. A RD alcança a moto acima, no grau, filho, ela já alcança, tá ligado? Tão forte que ela é. Pode ir. Vai, vamos ver, tô vendo aqui, hein. Ó. Ó, mandou o pezinho no banco. Subiu de novo, ó, o motor é forte, você é louco, mano. Subiu. Ó, ó, pezinho no banco. Nossa senhora, raspou a churrasqueira, esquece, filho. Naquele pique não muda nada, velho. Esperar o Chipinha colar aqui pra nós fazer um rachão aqui. Vamos posicionar aqui, meu irmão. Vai lá, meu irmão. Finalizar aqui, hein? Cola aí. Parar a braba aqui, né, galera? Eita, ai, ai. Calma. Aí, rapaz. Parar na beira aqui, tiozão. Quem será que vence aí nesse decidão brabo, hein? A Bis, a RD ou a ML com motorzão de estrada, rapaz. Partiu, meu irmão? Bora, bora. Ó o Chipinha lá, tá aprendendo a dar grauzinho. Vai, Chipinha! Você viu, mano? Eu vi! Vai, meu irmão, vai, ó. No, conta aí no 3, hein? Último rachinha, vambora. Pera aí, deixa eu me ajeitar aqui, senão eu vou bater em vocês. Vai. 1, 2, 3 e já. Vai! Pode ir crescendo, ó. Quarta, segundinha. Terceira. Entendeu? Vai! Então vai, meu irmão! Decidão aqui, rapaz! Olha como que a RD desempenha, filho. Ó, pegando o vácuo de pingolha. Descendo a 180 praticamente, ó. Vai,
Você é louco, amigão. Vencemos de novo. A Blossom Chimpy, mano. Você é louco. Mas é isso aí, galera. Gostaram do vídeo? Deixa aquele like pra fortalecer. Compartilha com os amigos, mano. O canal do pessoal tá na descrição. E é isso aí. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui!